E aí galerinha do YouTube, beleza? A gente vai fazer um vídeo da gente pulando essa fogueirinha aqui, ó. Nossa, ele vai pular. modelinho. Vai pular aqui essa fogueira. Colocando o pé aqui e voando. Vai ali, ó, João, ó. João, ali, ó, pega certinho, ó. Aqui, ó, tá bom. Aqui a gente tá trazendo vídeo de bike, Minecraft, isso daí. E a gente tá colocando esses vídeos aí da hora. Vai. Uma fumaça. Peraí, não, ainda não. Pode ir, Pedro? Pode. Vai, ele vai pular agora. Pega. Podre. É pau. Calma aí. Ah, velho, isso aí é uma bosta, até minha avó faz. Ah, que aumentar, só que ninguém tá ajudando. Eu tô filmando. É, Pedro, vem, vamos ajudar, vai. Vamos lá embaixo pegar os negócios? Quem for aqui. Aí, a fogueira tá aumentando, gente. Ui. Não vai queimar isopor. Derretendo o isopor. Vai lá, P, vai lá. Moleque aqui não quer ir pegar. E a fogueira tá acabando. Vai, ajuda lá, Pedro. Ajuda, olha. Aí, gente, a fogueira aqui. Fogueira aqui. Vai. O cara andando lá de longboard lá. Aê, gente, ó. Agora fica fera a nossa fogueirinha. Vai, eu pulo agora. Agora tá bom. Não, duvido. Dá pra ver a fogueira, gente. E ele vai conseguir. Consegue ver a fogueira? Vai, filma ali. Pulou! Vai lá, vai lá! Rafinha, vai ver. Uma nova que eu comprei. Não. Só pra ver. Deixa eu tentar uma vez. Filma eu. É assim, reto. É, filma reto assim. O último, lembra que você viu o último que eu fiz? Show, Pedro! Consegui! Vai lá pegando mais pra nossa fogueira. Aí, eu filmo agora. Gente, a nossa fogueira tá boa, mas tá acabando. Isqueiro. Pega as folhas pra gente. Esse único isqueiro. Vai, vai, vai! Tô juntando as coisas. Gordinha! Ó, tô fodido. Ali. Vocês estão pegando fogo aí? Não foi daí. Quê? Hein? Demorou. Oi? Vocês que estão pegando fogo aí? Ih, é. Hã? É? O quê? Não pode tacar fogo aí não. Tá. Tá, a gente vai. Vamos apagar. Cuidado aí, hein? Tá. Pega a água lá. Pega pra ver que bate, vai. Isso. O tá moleque apagando, vai. apagando fogo. Aê. Isso. Não vai apagar assim. Tá assim. Calma aí, Pedro, deixa que eu faço. Aí. Apagou. Apagou. Pronto. Apagando. Droga.
acabou. Não foi dormir. A gente já parou. Pega a Guardinha água lá. mete fundo, gente. Vai Aposta. fumaça ainda, tá? Ou você Guardinha não sabe? mete fundo, a gente aposta. Fazer uma fogueira. Pode ver, né? Deixa eu lá. É, vai